told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. E aí, rapaziada? Tudo certo, gurizada? Uma outra lida aqui já. Uma destoca aqui, uma limpeza de terreno praticamente, porque destoca mesmo ou não? Destoca é pouca. Foi derrubado os pés de pinos. Eu acho que faz 3, 4 anos já. Não lembro bem, o cara me falou ali, mas eu não lembro bem. Então os tocos estão bem podres já. Mais essa sujeira do que toco mesmo. Coisa ruim de arrancar essas pragas que crescem aqui. Elas fazem bastante raiz e não é fácil de arrancar. O terreno tá úmido pra caramba, choveu ontem. Quer dizer, choveu 3 dias sem parar aí. 2 dias choveu mais, não. Tô mentindo. Choveu 2 dias. 2 dias choveu, mas bem chovido. A ideia é que com toda essa sujeira aí, ficou toda a sujeira do pinos. Daí fica. Segura a umidade, né? E aqui tô, é inclinado, assim olhando a terra, assim parece estar seca. Uma hora que passa na. Que passa a esteira aqui, parece que é barro. Ó, tanto que eu tô subindo aqui e ela tá deslizando pra trás. E que não é tão subida, não é tão morro dessa vez. Tá uma limpeza aqui, né? Esses toquinhos estão tudo podre. Só vou limpar aqui. Depois ele com o trator dele limpura pra fora. Fazer um videozinho rápido aí, só para não passar em branco. Areazinha pequena, acho que dá menos de 1 hectare. Acho não, certeza dá menos de 1 hectare. Deve dar uns 0,7 aí por aí. 0,6, 0,7. Deixar um salve aqui pro amigo nosso aí. Ele é meu vizinho até, na verdade, inscrito no meu canal. Ele tá começando com o canal dele aí, o Fernando. Fernando Besouto. O nome do canal dele, gurizada, é Ferpa. Ferpa Máquinas Pesadas. Se puder dar uma força pro nosso amigo ali. Tá começando agora com o canal. Vou deixar na descrição do vídeo o link do canal dele também. Ele
Tá com poucos vídeos lá, gurizada, mas logo logo ele vai. Vai começar a postar mais. Eu acho que ele tá gravando do celular. Eu prestei a câmera, a minha primeira câmera, quando comecei a gravar. Prestei pra ele aí, pra ele se adaptando. Até também ele ter condições de pegar uma câmerazinha melhor, né? Porque o começo é complicado. Mas o bicho vai se virar, ele fala bem. Acredito que não vai demorar muito pro canal dele crescer também, né? Então quem puder ajudar o nosso amigo aí, o Ferpa. Opa, que achei um toco. Aqui é só mumu agora, viu? Só que senta na mumuzinha aqui, viu? É, Panter. Não é só você que pega a mumu aí, ó. Mas também de vez em quando acha uns lugarzinhos, mano. Aí o mumuzinho assim é pouco, ó. Tudo toco. Que era quase vantagem vir com um trator de esteira. Daí já deixava limpo, depois pegava e passava esse calificador. Arranca tudo que ficar de raiz aí. Era vantagem pro proprietário. Ser bem mais rápido. Ser bem mais rápido, deixar o terreno pronto. Quando é toco que tá firme ainda, enraizado, daí sim com escavadeira, né? Pra arrancar agora. Que nem aqui não tinha necessidade de escavadeira. Como a gente já estava aqui perto, daí daqui a pouco chamar um trator de esteira só para fazer isso aqui também não vale a pena. Fazer esse canto aqui antes do trator de esteira. Se for um tratorista bom ali que não perca muito tempo, eu acho que em 3 horas o cara faz. As árvores ali, ó, vai dar daqui até lá, dá uns 30 metros. E daqui até ali mais uns, é mais ou menos mais uns 30, dá 60 por 100 mais ou menos. Até é ruim com a escavadeira, porque daí fica uma bagunça. Não consegue limpar direito. Uma terra fofa, fofa. Essa na terra macia. Esse
cantinho aqui tem mais um estoque, acho que dá um. Dá um pouco mais, acho que até dá um hectare, né, aí no outro lado aqui. Pro mesmo cliente aqui. Só tem que. Vou ter que rodar um pouquinho aí. E pro outro lado. Limpar a divisa também. Porque os caras estão limpando de divisa. Estão com medo que alguém roube o pedaço de terra deles. Saindo bastante limpeza de divisa. Beleza, gurizada? Eu ia fazer um videozinho de 10 minutos, acho que já deu ali. Só pra deixar registrado, rapaziada. Achei mais dois tocos, gente. Que milagre. Mais um aqui, ó. Perdido. Aí, ó. Tô podre. Beleza, então, gurizada? Ainda para registrar aí pra mandar essa dica aí de canal, rapaziada. Vocês dão uma força pro nosso amigo ali. Beleza, rapaziada? Desde já, obrigado e forte abraço. Tudo de bom. Fui.